Fala aí galera, beleza? Deixa eu ver aqui qual é o jogo certo. E parou aqui. Deixa eu ver se é esse. E deu ruim aqui. Bora jogar esse Sonic. Eu sou muito ruim nesse jogo. Eu já disse. Sou ruim pra caramba. Onde é que eu vou, mano? Aqui. Também o jogo não ajuda, né? Jogo complicado. Tá, mano. Vai. Deixa eu ajeitar aqui. Pronto, vai. Caramba, tá dando um lag aqui. Vai. Tá, mano. Vai. Pega a argola. Caramba, que merda essa plataforma ficar atrapalhando. Vem. Toma. Toma. Vai. Vem, chega, papaiinho. Vai. Caramba. O infeliz não quer pular, mano. Toma. Esse jogo é bom, mano, mas também o bicho é triste de difícil. A música do Mega Man X.
faleci. Voltamos. Cadê? Oi. Cara, esse jogo é bem complicado, mano. Mano, esse jogo ficou sensacional, mano. Um game em cima do Sonic aí. Não sei qual foi não, mano. Só sei que ficou da hora. Essa hack ficou muito bem feita, mano. Vamos, cara. Que pega nas argolinhas. Filha da mãe. Calma, até bugou ali. Pode ser. Ai. Porcaria, mano. Filha da mãe. Caramba, tá complicado. Oxe, buguei a plataforma. Vai, mano. Quando eu chegar ali em cima, eu volto. Pronto, eu vim aqui em cima. Finalmente. Tá, mano. Filha da mãe. Então galera, esse foi o vídeo de Sonic Boom, naquele jogo lá, não é Sonic Boom não, dele adolescente, esse aqui. Então mano, se inscreva no nosso canal aí, se quiserem jogar esse jogo aí,
Se der, eu deixo na descrição, não precisa não, só botar no Google aí Sonic Boom, Mega Drive Hack e você acha aí. Bem fácil, que o jogo é bem conhecido. Então galera, vou lá, falou e fui. Deixa eu